Come in close. Closer. Because the more you think you see, the easier it'll be to fool you. Because what is seeing? You're looking, but what you're really doing is filtering, interpreting, searching for meaning. My job? To take that most precious of gifts you give me, your attention, and use it against you. Iludir, fascinar, distrair. Não são técnicas exclusivas dos mágicos. A mídia atual também as usa para conquistar a sua atenção. Essa ação presente na mídia é chamada de sensacionalismo. Escândalos, atitudes chocantes e hábitos exóticos mostrados para emocionar, escandalizar ou chocar o público. É a venda do que produz sensação intensa, o sensacional. News is a business. Newspaper entities need to sell papers. Websites want traffic. Television networks want ratings. Increasingly, the way to get that is to have an entertainment component. Noam Chomsky, filósofo e linguista estadunidense, definiu 10 estratégias de manipulação midiática, das quais 3 estão diretamente relacionadas com a espetacularização, a distração, o sentimentalismo e a monitoração. A primeira consiste no controle da opinião pública, desviando a atenção da plateia daquilo que é realmente importante, como, por exemplo, a economia e os problemas sociais, bombardeando os espectadores com informações sem importância e os distraindo. They stop telling important news about the world and they just tell gossip. Olha ela aí, totalmente gorda, ela que era magrinha, ela engordou, frisou, ela engordou. A segunda estratégia, o sentimentalismo, apela para o emocional com o objetivo de atrasar a resposta do senso crítico e decidir previamente o que será absorvido pelo público. Ana Carolina Oliveira aceita refazer pela primeira vez o trajeto dramático daquela noite. Um exemplo é a sensação de tragédia transmitida por uma cena que explora mais a dor da mãe do que a indignação acerca do crime. Não quero fazer isso, não consigo entrar nessa rua, não consigo olhar para aquele prédio. Por último, sabendo que a mente humana está diretamente relacionada com os nossos comportamentos, diversas instituições detentoras do poder atingem o espectador e distorcem a opinião pública por meio da monitoração do comportamento do indivíduo comum e do conhecimento da psicologia e neurobiologia. A partir dessas 3 técnicas de Chomsky, é possível perceber que o comportamento do espectador ao assistir ou ler uma notícia está relacionado às 3 instâncias do aparelho psíquico desenvolvidas por Freud: o id, o ego e o superego. Quando a mídia lança a mão de notícias sensacionalistas, ela mobiliza impulsos presentes em todos nós, que vem do id, e assim garante grandes audiências. Porque esse tema encontra eco em todo mundo. Quando a gente vê realizado um ato impensável, sentimos aliviar a pressão de nossos próprios instintos. E isso renova nossa certeza de que o id não faz parte de nós. É mais ou menos como se pensarmos que as barbaridades só são cometidas pelos outros, não pela gente. Outro aspecto negativo que a mídia sensacionalista provoca é que, sem nos darmos conta, reagimos comandados por impulsos do id. Irracionalmente, podemos passar a defender um assassino ou o linchamento de alguém, atos que não cometeríamos se o superávit tivesse tido tempo de agir. Desse modo, o sensacionalismo nos torna seres irracionais. Uma prática contínua de apelo ao sensacionalismo acaba por minar a força moral da nossa consciência e a gente passa a achar tudo comum, normal. Nesse ponto, o mal se torna banal e já não nos indignamos mais com nada. Há então o risco de as pessoas passarem a agir de modo impulsivo e sem barreira moral, com grande prejuízo para o próprio convívio em sociedade. É preciso chocar o público.
Portanto, a edição de um jornal sensacionalista não pode ser a mesma de um jornal analítico informativo, uma vez que há a necessidade de mostrar a mesma notícia em tom dramático e emocionante. O que dá maior audiência não é necessariamente a informação real ou de maior interesse público, mas sim aquela que proporciona uma fuga da realidade. Induzir o consumo automático de telejornais sensacionalistas é uma maneira antiética de aumentar a audiência e também o status das emissoras. O Ibope, responsável pela medição de audiência da televisão, tem suas informações usadas por muitas empresas na hora de escolherem seus meios de anúncio, disponibilizando até mesmo programas com essa específica finalidade: mostrar de acordo com a abrangência de cada emissora, em quais delas a publicidade será mais efetiva. Dessa forma, mais empresas buscam anunciar, principalmente, nos programas com maior audiência. Algumas emissoras chegam a cobrar quantias enormes por alguns segundos de publicidade, obtendo lucros exorbitantes. Programas explícita ou implicitamente sensacionalistas lideram, na maior parte das vezes, os índices de audiência de seus canais e, por consequência, também cobram os mais altos preços para essas propagandas. Uma inserção de 30 segundos em cobertura nacional durante o horário nobre do SBT, por exemplo, chega a custar R$400 mil. Durante o Jornal Nacional da Rede Globo, R$630 mil. E durante o programa Fantástico, da mesma emissora, R$1 milhão. Portanto, o compromisso com a informação da realidade, defendido inicialmente pelo jornalismo, fica mascarado por uma série de técnicas que transformam a notícia em mercadoria lucrativa, retratando a essência capitalista. Essa busca incessante por lucro ultrapassa qualquer limite ético, visto que passa a tratar o sofrimento das pessoas como produtos, desconsiderando a sua humanidade, assim como o real significado dos atos noticiados. Marcelo é o principal suspeito de matar a família na Brasilândia, na zona norte da capital. O Fantástico mostrou com exclusividade imagens de dentro das casas onde aconteceram os crimes. Acontecimentos chocantes, que deveriam ser a base para discussões mais amplas, são extremamente detalhados a fim de despertar a curiosidade, muitas vezes fria. Não promovem a reflexão sobre as causas do acontecimento. Ao contrário, o isolam, fazendo o público concluir que não há causas diretas ou indiretas, como, por exemplo, a influência de problemas sociais em eventos aparentemente singulares. Segundo o teórico da comunicação Marcondes Filho, escândalos, sexo e sangue compõem o conteúdo dessa imprensa, como mercadorias em geral. Interessa ao jornalista de um veículo sensacionalista o lado aparente, externo, atraente do fato. Sua essência, seu sentido, sua motivação ou sua história estão fora de qualquer cogitação. Em uma época de valores invertidos, mais vale os detalhes da crueldade do que a investigação das suas causas. Prioriza-se a vingança, em detrimento da justiça, e a mídia valoriza mais os seus ganhos do que a responsabilidade da informação. Você vai se deixar seduzir?